Realmente o clima aqui no estúdio está o melhor possível, né? Porque criança traz assim essa alegria para dentro das nossas casas. Hoje, essas crianças trouxeram aqui para o estúdio. Aliás, eu quero ver o teu filho aqui. Entre em contato com a produção, viu? Toda semana tem esse quadro Vida de Bebê. Se você tem um filhinho, tal, criança ainda, não importa. Pode ter meses, pode ter um aninho, dois aninhos. Fala com a produção para eu poder mostrar aqui para o nosso público. E hoje nós vamos falar sobre a hora do soninho do bebê. O sono é um momento difícil para muitos pais, viu? Segundo os médicos, até 4 semanas de vida, é praticamente impossível estabelecer qualquer padrão de sono para o recém-nascido. Mas depois de um tempo, a criança pode ter uma rotina em que a hora do descanso será feita com mais controle, tornando então assim a vida da família um pouco mais tranquila, né, gente? Imagine essa família, trigêmeos em casa. Mas quem vai explicar de uma maneira, né, como é possível, né, conseguir isso de uma maneira clara para vocês, seu filho durma melhor, durma bem, não corra para sua cama e durma a noite inteirinha, é o doutor Moisés Chensinski, que está aqui no programa. Ele é médico pediatra homeopata. Seja bem-vindo, doutor, bom dia. Obrigado. Bom dia para vocês. Viu que eles estão à vontade, né? Graças a Deus, né? Mas criança, se a gente deixar, eles se arrumam e se ajeitam em qualquer canto, né? Gostaram da casa, ótimo. Muito bom. Eram 3, mas agora, você sabe, um chorou, deu uma briga aqui por causa de um pirulito, que depois eu fui apurar os fatos. Um tinha pirulito, outro não tinha, já quebrado. Um pau aqui e um saiu. Então, quem tá aí é o Eduardo e o Gustavo. O Thiago é que não está. Agora, 3, hein, doutor? 3 gêmeos. É difícil, hein? Isso é, hoje em dia, a gente tem, tem visto esse tipo de situação com mais frequência. Questão de inseminação artificial acaba gerando crianças, famílias, às vezes, maiores. E o que é engraçado... Rapidamente maiores, né? Rapidamente maiores. E o que é interessante é que eles, como são... Às vezes, inseminação, antes a gente via gêmeos e não conseguia identificar um ou outro. Ah, hoje porque eles são muito parecidos. Hoje são diferentes. Hoje a gente encontra alguns mais diferentes. Mas nem todos são gêmeos de inseminação, esses 3 aqui. Mas, aliás, é uma coisa que a homeopatia sempre fala. Todos nós somos diferentes. Até que o rosto seja igualzinho, no caso de gêmeos, aqui são 3 gêmeos, mas, né, inseminação, então eles têm rostinhos diferentes, mas... Cada um é cada um mesmo, mesmo que os rostos sejam iguais. Eu estava conversando com a avó deles ali atrás um pouquinho e ela estava comentando que esses 2 aqui já no primeiro comecinho da escola entraram com uma facilidade enorme. E o outro é mais apegado até agora, ele ainda tem às vezes dificuldade de entrar na escola. É realmente característica individual. Se pra gente é diferente, pra criança não seria de outra forma. E em casa, mãe de 2, 3 filhos sabem disso. Um sempre dormiu a noite toda, nunca foi dependente, nunca fugiu pro quarto dos pais. Outros dão trabalho desde o nascimento em relação a isso, né? Não dormem bem, choram a noite toda. O que faz com que a criança viva dessa maneira? Nos primeiros dias a gente até entende. Mas por que tem criança que não consegue dormir tranquila, doutor? Primeiro, características individuais. Cada pessoa tem o seu gênio, a sua forma de ser, a sua forma de reagir, as suas necessidades. Tem gente que dorme no escuro, tem gente que você está andando no ônibus, ele dorme, tem gente que está conversando com você e dorme. Depende muito de característica de cada um. Mas um fator bastante importante é a questão ambiental. A gente não nasce sabendo dormir. Existe uma substância no organismo da gente que se chama melatonina, que é o que faz com que a hora que escurece, essa melatonina é liberada e faz a gente dormir. Ela vai aparecer por volta do 9º mês de vida. Então, até 9 meses de vida, a criança não sabe dormir. E ela vai aprender o ritual de acordo com o que ensinarem para ela em casa. Até com o ritual da família, né? Porque... Se a família tem aquela história assim, puxa, eles não dormem, mas cada vez que eles entram no carro, eles dormem. Vamos dar uma volta no quarteirão com eles? Legal, eles dormem. No carro, às 3 da madrugada, eles dormem. Aí carrega ele com calma para o berço, ele está dormindo. Quando você põe no berço, a impressão é que você pôs num prego, porque a hora que você põe no berço, tira a mão, ele acorda. Ele acorda porque ele dormia com o movimento. Nós, adultos, também temos isso. No movimento constante, existem algumas questões de labirinto, de equilíbrio, que fazem com que, existindo um barulho constante ou um movimento constante, a gente facilite o sono. É por isso que a gente dorme vendo televisão muitas vezes. Por exemplo, e que é um hábito muito ruim. Lógico. Inclusive, você tem muita gente assim, tá lá dormindo, tá lá assistindo televisão, dormiu, começa a roncar. Aí você vai lá e desliga a televisão. Por que que você desligou a televisão que eu tava assistindo? Mas é todo mundo. Eu tava vendo. Eu tava vendo. Ou então vai pro prego, né? Porque tava dormindo muito bem no sofá vendo TV.
Vai pra cama. Não consegue dormir. O sono acaba. Tem gente que tem tanta dificuldade de dormir com barulho, criança também apresenta esse tipo de situação, que eles criam uma armadilhazinha, que é ligar o ventilador. Porque quando liga o ventilador, não direto, né, no frio, aquele barulho constante do ventilador ajuda, chama atenção e aí a pessoa acaba adormecendo por causa disso. Agora, doutor, no caso das crianças, então, que rotina a família deveria, né, colocar em ação, praticamente desde que essa criança vem do hospital, para que nesses primeiros 9 meses se crie o hábito? Olha, primeira coisa, a criança precisa ter um espaço dela para dormir. Então, tendo a possibilidade, ela tem que ter o quarto dela, o berço dela, a cama dela, para que ela entenda que o espaço de sono é aquele. Uma vez o espaço estabelecido, o ambiente tem que ser um ambiente tranquilo. A gente tem aquela história assim, ah, sabe, como eles são ativos, então eu vou fazer o seguinte, eu vou cansar ele bastante antes de dormir, correr, porque na hora de dormir, ele não dorme. Não ele está agitado. Vai ficar mais agitado? Muito mais agitado. Ele não vai se cansar. Dá voltinha com o carro? Não adianta. Não adianta, porque na hora que volta do carro, ele dorme. Dormir tem que ser uma função tão normal quanto comer, quanto ir no banheiro fazer xixi, quanto todas as atividades são normais na vida da gente. Agora, por exemplo, aquela sonequinha da tarde, que tem criança que não dorme à noite, a mãe fala, ah, mas não dorme à noite, mas também dorme a tarde toda. Pois é. Até 3 anos de idade, a criança tem necessidade dessa soneca. Mas tanto a soneca de manhã, deve durar quanto tempo? Tanto de manhã quanto à tarde, de 2 a 3 anos, ela deve durar 1 hora e não passar das 4h30 da tarde. Porque se você demorar muito tempo dormindo à tarde e acordar às 6 horas, isso é muito comum em criança, por exemplo, que vai para a escolinha à tarde, brincou, volta no carro. Lembra do carro? Dormindo. Dormiu. Chega em casa, 6 horas da tarde, ela tá dormindo, a mãe fala assim, coitadinho. Não vou acordar. Ou não vou acordar ele. Ela não acorda ele às 6, ele acorda às 10. E aí, para fazer essa criança dormir às 10 horas da noite, depois ela ter dormido 3 horas seguidas, não 3 dá. Horas da manhã e você tá lá, né, televisão. É muito comum, assim, casais, tal, estão recebendo visita, e a mãe fala assim, vou colocar ele para dormir. Volta a criança e a mãe fica no quarto dormindo. Porque com certeza. A gente não aguenta. Quantas vezes já aconteceu? Não, vou falar a verdade, na casa de todo mundo, né? Ah, pera um pouquinho aí que eu vou fazer meu filho dormir. Isso. A criança aparece sozinha. Aí você pergunta, ué, cadê a mamãe? Dormindo. Dormindo. Isso é verdade. A alimentação tem alguma influência? Algumas coisas a gente deve evitar à noite. Então, por exemplo, evitar chá, café. O café todo mundo conhece. O chá também tem uma substância mais excitante. Então, um leitinho morno, lembrando que antes de deitar, depois de comer, sempre tem que escovar o dente. É um hábito. Ah, mas ele dorme. Paciência. É importante escovar o dente, principalmente essa da noite, porque é a hora que ela vai ficar a noite inteira com o dente ruim, certo, com aquele líquido na boquinha. Então, em termos de alimentação, é importante sempre que a alimentação seja um pouquinho mais leve, mas que possa ter alguma coisa mais quentinho, mais aconchegante antes de... Mas, doutora, a gente vê às vezes... Você mama à noite, Gustavo? Que dê mamar? Você toma mamadeira? Hein, Gustavo? Toma mamadeira, Edu? Toma? Que dê mamadeira? Você toma mamadeira? Tem chupeta? Mamadeira aí, não? Acho que eles não mais, viu? Não reagiram, não fizeram nada. Ele já tem 2 anos e 4 meses. Mas quantas vezes você não vê crianças com 4 anos, 5 anos, 3 anos, que tomam 2 mamadeiras, né? Ou é o chocolatinho na mamadeira, à noite, de madrugada. Sim, isso, quando deve isso. ser cortada a alimentação, a mamadeira, olha, durante a noite? Se deixar... Bom, primeiro, sempre lembrar, eu acho que nunca é demais falar, o estímulo hoje que a gente tem do aleitamento materno exclusivo até o 6º mês de vida. Sim. Sem água, sem chá, sem suco, sem fruta. Então, na mamada do peito, talvez essa criança mame um pouquinho mais até o 3º ou 6º mês. Conforme a gente tem a introdução de outros alimentos, a digestão começa a ser um pouquinho mais demorada, a criança demora mais para ter fome. À noite, deixa ela dormir sozinha. Normalmente, entre 8 meses e 1 ano, essa criança já poderia estar dormindo à noite sozinha. A noite inteira. Pode ser que isso aconteça um pouquinho antes. Quando isso começa a acontecer depois, é aquele cuidado que a gente precisa tomar. A gente estava conversando que a gente não nasce sabendo dormir, a gente aprende a dormir. Todos nós, à noite, temos o que a gente chama de despertar noturno. Despertar noturno é aquela história assim, você está dormindo aqui, voltado desse lado, aí você abre o olho, olha assim e fala, nossa, 3 horas da manhã, daqui bom, dá para dormir mais um pouquinho? Quando você chegou aqui, você dormiu de novo. Na verdade, você nem acordou. Esse nome devia ser não despertar noturno. Adulto tem isso 3 vezes por noite.
criança tem 6. Então a gente não lembra. Não. Uhum. A maior parte das vezes não, porque você não despertou. E a criança 6 vezes? Ela pode ter 6. Só que o que acontece com a criança? Ela dormiu no seu colo. É. Aí ela abre o olho e fala assim, nossa, que bom, eu tô no colo da Claudete. Cadê a Claudete? A Claudete não tá aqui. Claudete, Claudete! Ela acorda. E ela não sabe adormecer sozinha novamente. O que acontece? Ela só vai dormir. Então é muito comum a mãe chegar lá e falar assim, olha, doutor, eu vou lá, eu dou 2 tapinhas assim na bundinha dele e ele dorme de novo. Uhum. Ou eu pego a chupeta e ponho a chupeta e ele dorme de novo. Na verdade, ela não acordou por causa do tapinha, não acordou por causa da chupeta, ela só acordou pela questão de que ela foi habituada assim. Bom, e daqui a pouquinho eu volto, nós vamos saber o que fazer quando a criança acorda e corre para sua cama. O que que você pode fazer numa ocasião dessas? Porque aí eu acho que não tem casa nenhuma em que isso já não tenha ocorrido, né? Agora, eu já volto, tá bom, doutor?